entender a vida cheia. Para mim, de modo dançarino, de dança de salão, tanto como dama, como cavalheiro. Legal, Lívia. Prepara pra gente, talvez, agora, esse ano que entra, talvez ele esteja com a gente, nossa coreografia, nossa academia. Ele já estava colocando o nosso cabelo, ele já não cai dentro. Entendeu? Mas aqui, cara, um dos grandes dançarinos que eu respeito, que eu gosto, independente de qualquer coisa dos outros dançarinos, as pessoas me perguntam por quê que nós somos, né, unidos, eu só respondo a pergunta para ele, tá? Mas é um puta profissional, é um cara que, pô, os trabalhos dele, a gente apoia. Então, nós já fomos lá em Petrópolis, no dia do baile, aniversário da academia dele, como então, um profissional, como também tem outros que eu chamei, depois de mim, também de Cadachuva, que eu sou uma tradição. O Marquinho não pôde ver hoje, todo mundo pensou, esse cara não fala do Marquinho, não, que para mim, também é um de maiores dançarinos, só que o Marquinho é uma pessoa calada, uma pessoa quieta, ele mostra o trabalho dele na Empolha, quietinho, respeito o temperamento dele, é o jeito dele mesmo, ele só fala assim, contigo mesmo, Roberto, contigo mesmo. E ele está doente, está acamado, ele pegou a dengue, tomara que não seja aquela outra, está mole, na hora dele, parece que terça-feira quem vai dar sou eu, e na segunda-feira quem deve dar. Não sei, ele ainda continua com o papo, vem deve ser Alessandro. Alessandro deve dar uma para ele na segunda-feira. E eu vou dar na terça-feira para ajudar ele. Quem está doente, na camada, vou deixar ele no bar para tentar ajudar ele. Porque quando a gente ia viajar, ele ia, ele ia, vem cá. Quando eu ia, nós íamos viajar, ele sempre ficava na academia para a gente, dando aula, uma semana, duas, para aquele sorriso de sempre. A gente ia farrear, né?